Mas, ai, pena que eu tô atrasada, senão eu ficava aqui, sério. Passeando com você, olha lá o parquinho. Mãe, olha os meus amigos. Ai, vocês por aqui. Oi, tudo bem? Oi. Quanto tempo, gente? Já faz bem dois anos já que a gente não se vê. Verdade. Ai, que legal ver vocês aqui. Muito bom. Ai, princesa linda, que saudade. Ai, minha amiguinha mais linda. Tava com saudade. Vale. Mãe, eu posso ficar aqui com eles? Ah, filha, não dá hoje, não dá mesmo, gente. Eu tô muito atrasada, senão até eu ia querer ficar aqui com vocês. Ah, nem deixa, eu vou ficar aqui só um pouquinho. Ai, não vai dar trabalho? Não vai, não. Olha só, a gente vai pedir uma água de coco, a gente acabou de tomar uma, vai comer uma coisinha. Deixa ela ficar, por favor. Aqui, a gente vai olhar ela direitinho. Ai, gente, eu tenho muito medo, tá anoitecendo já, né? Dá nada, fica aqui. Por favor, mãe. Tá bom, daqui a pouco eu volto aqui e pego ela, tá bom? Gente, olha minha filha, pelo amor de Deus. Tá bom. Não, rapidinho, eu vou ali e já volto. Tá bom. Não, não me preocupa, pode ficar aqui tranquila. Um beijo. Vem. Karen, você quer uma água de coco? Filha, se comporta. Quero uma água normal. Água normal, então? Então vou pedir uma água normal pra você agora, tá? Que tá com fome, quer comer alguma coisa? Pega da pé a tesoura. Ganhou! Beijo na pedra de tesoura! Vale, água! Ah, tá bom, tia, obrigada! Nada, meu amor! Quem ganhou a pedra, papel e tesoura? Uma vez eu, uma vez ela! Ih, então agora vai ter que desempatar, hein? É verdade! Vamos lá, hein? Vai, vamos lá! Vamos lá, pedra! Pedra, papel e tesoura! Ganhei! Ixi, cara, você tá ruim demais! Vai de novo! Pedra, papel e tesoura! Ixi! Pedra, papel e tesoura! Nossa, sua juíza! Matei, matei! Sua juíza! Ah! Porque essa hora passa aquelas borboletas venenosas por aqui. Gente, e aqui esse mato tá assim, parece que tá proliferado dessa borboleta. Tá muito impressionante. Tem que avisar pra eles. Você avisa? Olha só, estão lá embaixo já. Lá embaixo, olha lá, Deus, a distância que eles estão. Ó, meninada! Cuidado! Vale! Marcelinha! Não viram, mãe. A borboleta aí! Onde é, Lucas? Marcelinha. Oh, onde que está a Marcela? Eu não sei onde que está, mas eu não vou contar. É, não está aqui. Ai, já tem conta. Ai, eu deixei a Marcela no jardim atrás da árvore. Dá pra ver essa saia. One, two, three, four, five. Que é perigoso, viu? Não, tudo bem, não tem perigo não. Pode ficar tranquila. Olha, uma borboleta azul. Eu adoro, são muito bonitos. Ai, meu Deus, é melhor a gente parar de brincar depois dessa, porque tá na hora das borboletas venenosas aparecerem. Ai, que bonita essa borboleta. Ela tem até uma amiguinha, olha ali do lado dela. Nossa,
momento a gente era amiga. Ai! Ai, ai, eu acho que ela me picou. Mas onde é que eu tô? Eu não sei. Ai, eu me perdi. Bem que a Marcela Jardim disse que era perigoso aqui. Aqui tá cheio de bicho. Ai, eu tô com medo. Onde é que eu tô? Eu não sei. Ai, tá doendo. Oh, mãe, cadê todo mundo? Ai, tá doendo. Ai, será que tem alguém por perto? Não tem. Ai. Cadê a Valentina? Eu não sei, gente. Tá procurando ela por mim. Vamos pra lá de novo. Lucas, eu avisei pra ela não vir pra cá, já tá à noite, tá perigoso. E ela foi. Só pode ser culpa das borboletas venenosas. É. Será que foi uma azul? Azul é mais venenosa de todas. É melhor a gente ir pras nossas mães agora. Vamos. Mamãe, mamãe, mamãe. Ai, foi. O que aconteceu, gente? A Valentina sumiu. Peraí, calma. Meu Deus do céu, calma. Repete, repete. A Valentina sumiu. Ai, meu Jesus, que a mãe dela vai me matar. Agora, o que a gente ia fazer, criança? Eu avisei pra ela não ir pro fundo, porque já tava à noite. A gente começou a brincar. Peraí, pro fundo da onde? Não, não é possível, mas... E pra onde que tem as borboletas venenosas? Oh, calma. Eu falei pra ela não ir lá pro final, por quê? Porque aqui é perigoso, tem borboleta venenosa e já tá na hora delas, tá à noite. Eu avisei pra ela não ir pra lá, mas ela foi, agora ela sumiu. Meu Deus do céu! E pelo tempo, eu acho que a mãe dela deve estar voltando, que ela falou que ia ser rápido. A gente tá procurando ela há 20 minutos. Sim, gente, já são 7 horas da noite. Peraí, será que vai ser de noite? Eu vou ligar pros homens, pra eles virem pra cá pra ajudar a gente. Vamos lá. Pelo amor de Deus, liga. Liga. Gente, vem pra cá. Não, aqui eu explico. Vem, vem correndo pra cá, vem correndo. Corre, corre. Rápido. Eles estão vindo. O que foi, gente? O que tá acontecendo? Que respira fundo. Solte o seu ar. É preciso ter paz no seu coração. Calma. Meu Deus do céu. Não, quando fala assim, já vem coisas. Jorge, é o seguinte. A gente tava sentadinha aqui e os meninos saíram brincando. Só que aqui tem uma borboleta venenosa. Que vocês não cuidaram da minha filha. A gente, ela saiu brincando, Jorge. Pelo amor de Deus, me perdoa. Ela sumiu. Tá, mas aí, calma, ela tá nervosa, olha só. Ai, olha só, eu estava lá tranquilamente vendo o jogo, vocês me ligaram e agora eu perdi o jogo, mas tô aqui, mamão, eu posso ajudar. O que eu tenho que fazer? Nós temos que correr atrás da Valentina, porque aqui tem um rio. Mas correr pra onde? Pra onde? Nós aqui é esse distante. Nós vamos ter que se dividir pra procurar, cadê a Valentina? É, ela gente, sumiu. E o pior, já escureceu, gente, o pior foi isso. Olha só, o problema é o seguinte, eu acho que tá ficando tarde e a gente não vai encontrar mais ela. Não! Gente, eu tenho que encontrar minha filha, pelo amor de Deus! Calma, precisa ter calma. Eu acho melhor a gente todo mundo junto, porque se um se perder, vai ficar perdido. Gente, eu já fui. Vamos junto com ela. Valentina! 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 Valentina, pelo amor de Deus, já tá chovendo. Valentina, cadê você? Minha filha, eu vou ligar minha lanterna. Ai, meu Deus, eu não aguento mais procurar essa menina. Ai, filho, cadê sua irmã? Tá nem preocupado, né? Tá comendo. Valentina! Menina, cadê você? Valentina, sua mãe tá desesperada. Valentina! Valentina, o bicho aqui, gente. Ai, misericórdia, senhor. Cadê Valentina? Valentina! Valentina, cadê você? Valentina! Socorro, Valentina! Valentina, dá um grito se você tá me escutando, Valentina! Valentina, aparece! Tem muito mosquito aqui, Valentina, aparece. Eu quero ir embora. Valentina... Ela tá aqui! Eu encontrei! Valentina! Valentina! Não, não tá aqui! Se ela não aparecer, como é que vai ser? Os mosquitos vão pegar a gente! Tem que aparecer! Valentina! Ai, eu não tô encontrando ninguém! Isso daqui tá consumindo demais! Não tem ninguém aqui também! Olha ela ali! Valentina! Valentina, onde você tá? Você sumiu! É! Bem que você avisou! Eu entrei na floresta. E aí? Fiquei distraída com uma borboleta linda, mas ela era venenosa. Eu te avisei, isso aqui deve ser por causa da borboleta. A gente tem que ir lá correndo, porque ela é venenosa. A gente tem que ir no médico. Será que ela vai virar uma borboleta? Se vocês acham que eu vou virar uma borboleta, se inscreve no canal e deixa o like. Vamos curtir e compartilhar.